Olha os cozinheiros. Betinho é empregado da casa. Tá mais vendo a carne. Lá filmar os meninos. Ela gosta de maquiagem? Gosta. Tá, essa é o gracinha, percebe? Helena! Cadê a Helena? Olha pra mamãe! Ô, Beuba!
A galera tirando foto, peraí. Hoje é uma foto junto? Ui, vamos! Vai.